Traveling to Volskaya Industries. Double time! Come on, let's bring it together. I am loving this! I found the enemy. Let's get you healed up. Yeah, thanks. Let's move it, people. Move. Você viu o último lance aí? Os... Do Lúcio pulando direto na água. Beleza, vai lá. Vou só mais essa aqui também, tô vazando. Now entering King's Row. Prepare your defenses. Select your hero. Vou de Lúcio logo. Beleza. Ninguém quer pegar DPS, acho que eu vou fazer Mac aqui então. Ó, pegou lá. Aí sim! Pessoal, eu tenho um pouco pra trás. Fica na partinha, essa partinha é o lugar mais manjado pro pessoal da dive por cima do próximo spot. Quase que eu falei aqui no microfone, esqueci que eu tô com o cara. Ah, é um cara falando de outro planeta. Eu tô um pouco na maneira de qualquer um. 3, 2, 1. Attackers incoming. Deixa ele vir. Deixa ele vir então é fácil. Tá fazendo um meio.
gonna make you feel better. Procurando soldado, não ficou bom, tá? Shit, eu achava que ele ia buscar vida. Se nem buscar, não vão buscar vida, né? Up the tempo! Valeu, Erika. Você arrasou muito. Se não fosse pro teu, acho que a diva tinha sido pior. Não, não. Real, foi muito bom. Você me salvou, mas quem matou foi o Jack. Nossa, a neta se vingou ali. Matei alguém aí a mais. Mas perdeu o socorro. Foi bem quase. Mas agora tá melhor. É só ficar em cima da carga, mas eles não darem quase nada, sabe? A gente ganha essa parte. Tem eles aqui na portinha. Exato, exato. Eu não deixei eles andarem nada, sabe? Esse é o maior caminho de todos os mapas. Caramba, eu passei do lado. Ah, eu passei longe. Oh, cara, eu só gastar um pra trocar. Eu só sei jogar de dano, cara. E só pra tomar o ult.
nem me viu. Tá complicado também. Né? Nossa, já perdemos. Aí sim! Já está em cima do meu grau, tá vendo? Tô vendo que fudeu aí. Fire in the hole! Check this out! Bomb in return! Cara, a luta me empurrou lá pra trás, mano. Sério. Mano, onde é que tá lá em cima, cara? Cara, mas tá um viado tirando mim. Farb de arão, tu deixa eu falar. Ele tá paradinho. My ultimate threat! Valeu. Falei, tava faltando câncer no filme. Ninguém do time da Ecto. Ninguém do time da Ecto. Sério? Quer colocar a torre aqui em cima da carga? Manda ver. Ele tá muito visado. Beleza, então. Suave. Boa. Devia ter começado com o Corb já, mano. Sim, mas ok. Caramba, perdi a medalha. Não, beleza, acho que dá pra levar sim, velho. Tá. Dá sim, tranquilo. Provavelmente os caras vão parar na portinha, velho. Ah, então, agora eles vão pegar o câncer também, né? Eu gosto de dar um tratamento ao básico, cara, e pular por cima da... É, eu jogo de baixo. Por baixo não tem segredo, mas aí baixo não tem que ter uma coisa. Você quer que pegue baixo? Ah, não, pra atacar de baixo aqui não é legal. Eu sou fã de uma Mercy, porque assim, eu vou pegar o Winston e vou ficar metendo dive. Essa partida eu vou... Beleza, então. Vou precisar de muita cura, porque vão atirar muito em mim. Suave. Eu vou ficar lá atrás que nem a mosquinha chata, tipo, caçando suportes e afins, então acho que também vai tirar um pouco da atenção do Winston, aí vai ficar mais tranquilo. Isso. Eu também vou estar lá. Maravilha. É que eu falei assim, essa tela, eu gosto pra caralho de jogar nessa tela. Sim. Vamos, vamos brincar juntos! Oh, yeah! Provavelmente os caras vão usar algum cancerzinho aqui, mano. Essa tela é uma tela muito próxima. Provavelmente. Os caras também estão com situações assim. Fala pitando, né? Tipo um árbitro de futebol, né? Fala pitando. Attack commences in 30 seconds. Splash time! Oh yeah! É, nem sabia que dá pra subir aqui. I am ready to roll. She shoots, she scores. She shoots. Fala pelo menos nesse primeiro ponto com a Mercy, porque se for a hora que eu pular, tem soldado. Se o Lucia Moira não consegue pra fora com a Mercy. How do you like that?
segura ela na ponta, tá muito longo. Caramba, eu vou ter hard time aí. Oh, this is my jam. Peguei o Reinhardt de novo na armadilha. Beleza, só vai. Perdemos. Peguei o soldado. Tô fodido mesmo. A galera tem que ser agora, senão não. Soldado, o Reinhardt tá mega low. Não, certo, pô. Carrega. Caramba, mano, vocês não estão vendo a Mercy na frente de vocês? Foi muito ponto. Do ar, cuidado. Nossa senhora, hein? Tem raio que tá atrás. Yeah, of course.
Nossa! Nossa, basta na casinha, vira aí. Pô, a gente tá morrendo atrás. Nossa, o Reinhardt deles errou. Bom, agora é a hora de buildar, né? Eles ainda têm corpos. Já era, né? Sem eu, né? Não tem DPS. Troquei mal. Perdeu. Ninguém tem ult. Já. Tem que grudar lá na cara. Ai, não dá. A torre tá logo ali, mano. A torre tá embaixo. Se segurar, eu tenho ult. Ult. É, não vai não. Defeat Meco. Ah, segundo a gente jogou legal até. Primeira... foi bem. É, a primeira que foi zoada. Primeiro a gente devia ter metido mais pontos, agora a gente vai. Ele pegou a gente. Oh. Epic. Excellence is its own reward. Olha. Bom. Valeu aí. Aí, ó, tô ficando famoso. Bom, valeu aí, até.